Creator. Ora boas, pessoal, aqui fala o Cavana, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E desta vez estamos aqui de volta com Minecraft. E eu vou aqui baixar o som rápido porque eu esqueci-me e depois o som vai estar muito alto para vocês me ouvirem. E eu vou pôr aqui no 5. E o jogo deve estar quase a começar, pessoal. Estamos aqui para jogar Hardcore Games. Não é Hardcore Games, pessoal, é Hunger Games, é isso. Hunger Games em chamas, pessoal. Um modo de jogo novo aqui no canal. Não é novo, mas é novo aqui no canal. E começou. Este jogo consiste em várias... Ai! Olha aqui uma espada. Tumba. Morre. Tu tens uma caveira? Tens que morrer. Morre. Obrigado. Tu não te foste embora? O meio é meu. Ok. Só os queria expulsar daqui. Já consegui. Já consegui também dois irons. Se encontrar aqui dois pauzinhos. Pauzinhos! Se encontrar... Que é que... Oh, palhaço. Baza. Eu vou matá-lo. Prontos. Já matei dois. Assim está bonito. Matei dois. Olha, está ali um que quer morrer também. Anda cá. Ah, cabrão. Cabrão. Ok, não interessa. Vou comer. Antes que aconteça alguma coisa. Pôr a espada ali. Atirar isto para ali. Antes, a comida em primeiro lugar. A armadura pode estar guardada. Eu agora já não sei quais é que tinha visto e quais é que não tinha. Tenho que ir aos lá de cima. Pode ser que eu tenha tido sorte e que ninguém lá tenha ido. Ou pode ser que eu tenha tido azar e tenha limpado tudo. Porque eu não vi se estava alguém aqui em cima. Ui, mais três barras. De ferro. Pauzinhos, não? Botas de ouro. Vamos calçar aqui as botinhas. Ui, uma espada de pedra. Está bonito. Mander Pearl para aqui. Não sei se já fui àquilo, vou lá na mesma. Não, não tinha vindo. Ora, estamos bem equipados. Isto vai para ali, não preciso. Esta espada de pedra também pode ir para ali, que eu não preciso. Porque eu vou fazer agora aqui uma de ferro. A espada de ferro é sempre melhor. Ok. Pôr isto para ali para cima. Este pão aqui. Isto para aqui. Isto para aqui. Já sei. Vou fazer um isqueiro. Um isqueiro é uma arma boa. É útil. E dá milhões? Não, estou a brincar. É uma forma de falar aqui. É uma forma de falar. Eu estou a falar baixinho. Para onde é que é o setor 7? Eu quero saber. Ih, este aqui é o 1. Eu não quero um. O 1 da cegueira. Isto, como eu estava a dizer, é dividido por várias zonas. Cada zona vai tendo cenas diferentes. Isto é basicamente inspirado no filme de Hunger Games. É para aqui mesmo que eu quero vir. Entre o setor 6 e o setor 7. É muito bom. Porque é que é muito bom? Porque sim, porque coisa e tal. E quando se coisa fica-se coisado e coisado é bom. Bom, como eu estava a dizer. O que é que tem aqui? Será que tem alguma coisa de jeito? Não, não parece ter nada de jeito. Vamos seguir em frente. Vamos apanhar alguns baús. Ora, eu sei que ali tem um baú. Eu sei que ali tem um baú, vamos pegar no baú, pode ser que tenha qualquer coisa disso, se tiver um chest plate é bom. Com licença. Pois. Já, olha, ao menos dá para fazer mais um isqueiro, caso eu queira.
Caso eu queira, eu faço mais um isqueiro. Sei que aqui tem mais um baú. Vou primeiro aqui. Aquele ali em princípio já foi desbastado. E este aqui, em princípio, não. Mas também posso estar. Não, já foi. Eu sei que tem ali mais. Ui, ui. Não! Não fui teletransportado a tempo. Ok. O nosso vídeo vai terminar então por aqui, pessoal. Um abraço para vocês. Deixem o vosso like, o vosso favorito para ajudar na divulgação. Passem nas redes sociais. Está aí o meu Skype, o meu Twitter, o meu Ask, o meu tudo, pessoal. É só passarem, deixarem as vossas perguntas. E é isso, pessoal. Um abraço para vocês. Olha, aqui tem o quê? O que é que tem aqui? Não sei, não consigo ver. Está um efeito qualquer aqui. Este é o setor 6, está com Gain Anger. Acho que se fica com fome, ou então é exatamente o contrário, se fica sem fome. Olha aqui dois baús nesta árvore. Dois? É isto, é bacana, já sei para onde é que vem da próxima. Então é isso, pessoal, um abraço para vocês, até à próxima! Fiquem bem! Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18.